Saco, vai depositar aqui pro cupomzinho Saulo, 40% de bônus. Olha, o meu cartão só passa de 100 em 100, então a gente vai fazer dois depósitos de 100. Eita, pega, Turzinho. Aí, Turzinho, 280 dólares. Nossa. Deixa eu entrar na live, eu sei que tinha saído da live. Ai, meu Deus do céu. Mano, tu que manda, velho. O que você fala aí? Vamos fazer assim, eu dou uma call, você dá outra call. Fechou. Vai, eu vou começar aqui padrão, duas caixas Saulo. Duas caixas Saulo como quem não quer nada. Padrãozinho, padrãozinho. Padrãozinho. Bora. Mano, dá muita atenção, velho. Eita, moleque, deu muito bom, deu muito bom, deu muito bom. Já começamos como, Turzinho? Já levamos uma K Frontside e uma Alpine Leonor. A gente gastou 35 dólares, só que como a gente colocou 200, entrou 80 de bônus, a gente só gastou bônus até agora. É, e tem o quê? 40, 45 ainda de bônus pra gastar. Esses 45 a gente pode gastar, né? Por enquanto. Vamos que é, vamos. Que é bônus. É, então, vai ali no aprimoramento. Nossa. Confia. Vai. Usar saldo. Ah. Coloca 40. Não, mas pra... Uma faca. Uma faca. Qualquer faca ou não? Qualquer faca. Não, vamos escolher uma faquinha já decente. Uma legalzinha. Atualmente você tá com qual faca, Tur? Acho que eu tô com a Gucci ainda. A minha cara me está com o meu irmão. Galera, não, essa aí é só pra aproveitar. Essa aí a gente... Qualquer faca. É só pra... Qualquer uma. Nem pra retirar. É só pra, isso. Falar, opa, somos bolado. Eu tô confiando nessa daqui, Tur. Essa aí, então mas a cal é sua. Não, então quer. Vai. Então vai nessa aí. Eu confio. 33%. Não, o 30 sempre é bom. Vai. Fui. Ah, F. Mas a gente agora chegou não, no dólar. Sim, agora a gente tá... Aham, sim. Agora é a minha vez de dar uma call, né, Tur? 15% pra pegar uma navajazinha. Como quem não quer nada. Esse aprimoramento não tá do nosso lado, não, Tur. Eu acho melhor a gente voltar pra cá. A call básica, Saulo, caixa Saulo. Quantas? Três. Três caixas Saulo, velho. Ninguém não quer nada. Bora. Turzinho, tem uma call que é God também, viu? Na próxima eu vou passar essa call. Ó, veio uma Eagle, uma K, 11, tá, 28. Não tá tão bom. Ó, essa cal aqui, Turzinho, você tá se sentindo assim um menino sortudo hoje? All in. eu assisto os vídeos. Mano, isso aqui é muito... Vamos tentar 10 Mas vezes, eu tô a cal, tô a cal, eu confio. Então vai. Ai, meu Deus. Nossa. Do céu. Se der bom, galera, já compensa o vídeo, já compensa o que a gente depositou tudo. Mas não foi. Ai, meu Deus do céu, Turzets. Sua cal agora. Bora abrir duas do Chevy. Duas do Chevy. Só duas. Só duas, como quem não quer nada. Só pra ver como é que tá a caixa do Chevy. Só F minhas cal, né, mano? Turzinho, eu vou colocar o meu pensamento na reta. Se der ruim, eu coloco mais 100 dólares. Porque eu tenho certeza que o bagulho vai ficar louco aqui agora. 25%. Você confia? Calma. Vai pra baixo. Isso, mais de 200. Isso, que tem mais chance. Tem que ser 30%. Tem que deixar uma de 30. Tem que ser 30%? É, o 30 ele... Essa, tá long. Ué, se ganhar ela, compensou o vídeo. Ganhar ela já deu bom pra caralho. Então vai. Meu Deus. Tá lá, Turzinho! 30%! Gude, moleque! E, Tur, a gente não saiu só com ela, hein? A gente saiu com 285. Não, mas, ó, já tem umas skins aí que não precisa pegar. Dá pra ir no aprimoramento ainda. Dá. Vamos pegar a faca, né? Ou você vai querer... Não, a faca vai. Pega a faca. Bom, aí, ó. Isso aqui, só a faca já paga os 200 que a gente depositou. Porque era 280, só que 80 era bônus. Então, tipo, era extra, tá ligado? Pra ter uma gordurinha a mais pra queimar. E aí, a Alp, você vai querer, Tur? É, eu quero a Alp e a K. Tá, a Alpzinha Leonor e a K. Essa K aqui não tá disponível, mas tem essa Point Disray, que também é bonita. Pode ser. E tem a Headline também. Eu prefiro a Point. A Point, show. Vamos lá na Point. Então, vender tudo, 33 dólares ainda pra brincar. Confia na Cal? Confio. Ó, quanto tempo? Caixa Saulo. Caixa Saulo, God. Foi, primeirinha foi. Essa aí vai vir a Shadow. Imagina, você é louco. Tech 9zinha.
Mais uminha, Arthur, mais uminha, vai. Eu confio. Mais uminha, vai. Moleque. Gucci! Eita! Gucci! Arthur! Quanto? 52! Mas nós já pegou uma Alpe. Ficou faltando uma M4, Tur. Será que vai dar, vai tá certo ali de pegar ela? Porque é um erro, né? É, se a gente clicar aqui e tiver ela, vem ela. Mas também dá pra vender na Steam e comprar uma M4. É, sim. É melhor, eu acho que é melhor do que não, arriscar é aqui. Muito, é muito melhor. É muito. Ó. Aí, ela não deu. Maravilha, ainda bem que não deu. Putz, mas só tem AK. Não, mas aí... M4A1 você não usa, usa? Não, eu uso M4A4. Se tirar o silenciador, vira A4. Eu tenho um probleminha. Vamos fazer assim, cancela, vende... Confia. Só confia na caixa. Já tá no lucro. Já tá no lucro, pra caramba ainda. Não é pouco lucro. A gente busca entretenimento. Sim. Ah, chegou as skins sua, Tur. Vamos ver aqui. Chegou já? Que chegou. Nu. Pouco usada, Tur. Ela deve valer mais do que no site. Eu acho que vale. Eu acho que ela vale mais do que no site. A Alp veio testada em campo. Depois a gente vai ver os floats. E a K também testada em campo. Padrãozinho. Vamos, agora a gente tem que ir atrás da M4. Vamos atrás da M4. A gente tem 49. Vai em uma de 20. $20. Acho que é a Desolate Space. Isso, essa aí, a Desolate Space. Ótimo. Top. 30% vai? Vai. Vai sim. Calma. Não tá, de boa ainda, Cláudio, porque a gente tem mais várias tentativas pra pegar ela. Ih, rapaz. A gente tá cheio de grana. Ó, 21, padrão, ó, de novo. Olha o F. Não é possível, velho. Não é possível que a gente vai tentar ela, a gente vai perder os $50 tentando ela. Mentira. Se fuder. Foi tudo pra entretenimento. Ô, Tur, você confia, Tur? Você confia? Eu confio. Pera aí, Tur. Você vai ver o que a gente vai fazer, Tur. Meu. Não, já volto. Calma aí, cara. Vocês vão ver o que eu vou fazer. Turzinho, você confia? Tu que manda. Tu é o rei do profit, né? Eu sou. Considerado... Então, eu confio. Galera, vamos fazer o seguinte. Vamos abrir mais caixa-sala, que caixa-sala é safe. Não, caixa-sala é... Dá sempre profit. Aí a gente brinca com a de grana. Quer ver? Não foi pouco, não. Nossa! Eu acho que eu vou ficar calado. Mais 4, Cláudio. Mais 4. Taxados. Mais duas. Com quem não quer nada. Relaxa, Tur. Relaxa. A Alpe veio. Você se encontra. Você falou que nunca perdeu. Verdade, eu falei que eu nunca tinha perdido. Ai, caralho. Fazendo um barulho na porta, que é isso? Mano, eu não vou abrir essa porta, mas nem fudendo. Ixi, o que aconteceu? Eu não vou abrir essa porta. Tão batendo na porta? Tão batendo na porta? O quê? Tá fazendo um barulho muito louco na porta. Chama a polícia. Errando. Meu Deus. Eu vou abrir uma caixa, Saulo, e vou ver o que tem na porta, galera. Se eu não voltar, tamo junto, Clã. Chat, aperta F-chat. F-chat. Meu, F-chat. Véi, não tinha nada aqui não, véi. Oxi, tinha ninguém. Oxi. Eu achei que era a Lori também, galera. Achei que era o Al, mas não tinha ninguém, não. Dois Lula, Musco e Saulo. Na moralzinha sudoeste pra atirar minha curiosidade. Peguei no flagra. Peguei no flagra você. Meu Deus, era a mano. Era amar. Barulho. Era amar fazendo barulho. Tá maluco.
300 doll. Faca ou luva, é isso? É, o que você quiser. Qual? Specialist Gloves, Crimson Web. É 294, tem que ser 300. Não, pode ser 294. 33%, mas calma, não vai eu, tudo. Eu tenho que fechar. Não, eu vou ter que me taxar também. Tem que ser os 140, é isso? Aí, ó. 140 redondo, Flip Tiger 2. Você acha bonita essa, turma? Acho. Vou me taxar também. Eu era a zica, Turzinho! Eu era a zica, Turzinho! Eu era a zica, Tur! Vamos pegar essa faquinha pro Tur, galera. Ai, meu Deus do céu. A luva do Tur é azul e agora ele tem uma faca amarela. Sorte que combina, né? Muito justo, muito justo. Sorte que combina. Tur, no final das contas, foi profit ou prejuízo? Mano, eis a questão. Foi quanto? Calma, deixa eu ver aqui, ó. Ó, foi esse aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 vezes. 600 dólares, né? Vamos fazer o cálculo aqui de quanto vai chegar no inventário. A gente já consegue ver mais ou menos aqui o que tem, ó. Tem aqui 1.490 mais 194 mais 112. Tem 1.800. Agora tudo vai depender dessa faca, de como ela vai vir. Não sei se... Ela vai ter que vir muito boa. Chegou! Uma nova notificação de troca. Vem Stat Track, Tur! Nice! Vem Stat Track! Safe, papito. Ou seja, 3.490. 15 doll de profit, Turzinho. Eu achei justo. Justo, ainda mais levando em consideração que até os últimos 100 dólares, se a gente não tivesse feito esses últimos 100 dólares aqui, a gente sairia no prejuízo. Então, a partir do momento que a gente chega no lucro, show. Maravilha. Turzinho, tá feliz, Turzinho? Nossa senhora, ganhei tudo sem skin, ganhei duas facas. Duas facas, não foi uma. Mano. Nossa, tá maluco. Eu quero ver essas skins dentro do jogo, Tur. Olha. Nossa, a talãozinha. Tá muito bonita. Tá maluco, clã. E ela... Ai, Salom, ela tá arriscada. Realmente, ela tá arriscada. Só que se ela viesse mais desgastada, ela estaria pior. Então, tipo, dentro do jogo, ela fica sensacional, papito. Sensacional. Se liga. Mano, e olha aqui, Stat Track, conta aqui na lâmina. Mano, essa faca tá braba. Olha o corner dela, que ela não tem desgaste nenhum no corner, olha. Muito brava. Zero desgaste. Tá maluco, tá maravilhosa essa faca. Com certeza tem overpay. Com certeza tem overpay. Nossa, olha essa Alpitor. Cadê? Bugou. Ai, nossa, tá muito brava. Olha, o dedinho combinou, aí, né? Por último, mas não menos importante, é a casinha. Olha que a caluca também. Tá maluco. Nossa.